Bem, hoje temos aqui o prazer de ter a professora Miriam Tavares, que vocês, a maior parte, já conhece bem, e que tem um extenso currículo que eu não vou tentar resumir. Lembro-me, sobretudo, e para vocês, das artes visuais é importante, de partilhar o início deste curso. Portanto, a professora Miriam é assim uma mãe do curso de artes visuais, esteve comigo e com a professora Isabel Cruz na criação do curso de artes visuais. E se depois podíamos fazer outra sessão, que era perguntarmos à professora Miriam o que é que ela pensava que ia ser este curso e o que é que o curso passou a ser. Eu acho que não é hoje. Hoje, a professora Miriam vai-nos falar de uma pequena parte do seu curso científico, mas sobretudo a parte de curatorial, da relação com os artistas, dos muitos textos que escreveu, e portanto toda a outra parte de investigação ligada à comunicação, que é a sua formação base, não é? Se não me engano, a comunicação social, depois especializou-se na área das artes, da história da arte, da relação com os artistas, e do cinema, que é uma parte também importante do seu percurso e dos textos, sobretudo dos textos que têm a ver com, os cineastas surrealistas. Não é? Mas hoje essas coisas cá ficam um bocadinho de lado. E eu, para não vos fazer perder mais tempo, passo a palavra à professora Miriam, que é uma excelente oradora, também isso elogio que tem de ser feito, e portanto é melhor estar calado perante a qualidade da oradora que hoje temos aqui presente. E obrigado. E venham sempre. Bom, queria começar por agradecer ao Xande. Ele não faz ideia de como eu fiquei comovida com esse convite. Apesar enfim, como ele disse, ser a mãe, se eu sou a mãe, ele provavelmente é o pai, enfim, isso é uma relação complexa da criação do curso de artes visuais. De fato, eu nunca tinha sido convidada, contratada para participar no curso nessa qualidade, que é, como disse o Xana, uma parte do meu currículo. De fato, para mim, é sem dúvida a que eu mais gosto, a que me dá mais prazer, mas como nós vivemos num universo acadêmico e como eu sou diretora de um centro de investigação e como tenho uma carreira universitária, acabo por enfim, trabalhar mais, às vezes com bem menos prazer, nessas outras áreas de investigação, que exigem um outro tipo de trabalho, um outro tipo de abordagem, e que às vezes, pronto, me satisfazem mais ou menos, mas essa área específica sobre a qual eu vou falar aqui, e por isso agradeço desde já ao Xana o convite, é de fato das coisas que eu faço a que mais me dá prazer, daquelas coisas que eu faço sem pensar no trabalho que pode me dar. As pessoas ligam e dizem: ah, olha, ontem mesmo me ligou o Vasco Vidigal da Arte Adentro, ah, preciso que escreva um texto sobre não sei quem. Tu já escreveste sobre ele, pode fazer? Eu disse: ok, faço. Dificilmente eu digo não, aliás, acho que eu nunca disse não, para essa função que é fazer uma espécie de ponte entre aquilo que os artistas fazem, e sem ser exatamente uma crítica no sentido mais convencional, sem deixar de ser uma crítica, porque também a gente vai falar sobre isso, mas é sobretudo fazer essa ponte, criar esse espaço de reflexão, criar esse espaço de ligação entre aquilo que os artistas fazem e uma visão que eu acabo imprimindo, digamos assim, a essas obras,
que muitas vezes, e acho que talvez seja por isso que eu gosto tanto desse lado, ela é muitas vezes mais poética até do que propriamente crítica naquele sentido mais restrito do termo. Portanto, eu adoro escrever, sempre escrevi, aliás, das coisas. Eu aprendi a ler e escrever, tinha para aí 3, 4 anos. Ninguém suportava mais que eu estivesse sempre a chateá-los, a pedir que me lessem coisas. Então, disseram, vai aprender a ler e escrever para não ter mais que estar aqui em cima da gente o tempo todo pedindo para a gente ler as coisas para ti. E desde que eu comecei a escrever, e comecei a escrever muito, aliás, com 6, 7 anos eu escrevi o meu primeiro livro, que se perdeu, que a minha mãe me ligou a mão, achou que aquilo não tinha futuro nenhum, e perdeu. Que era uma história que devia ser uma mistura de histórias, de fadas, de coisas que eu conhecia, mas estava tão bonitinho que eu cortei a revista e pus imagens lá, estava sendo uma coisa muito linda. Ou seja, de fato, a escrita para mim é uma... Da mesma forma que para muitos de vocês, e para aqueles que são artistas mesmo, que se sentem como tal, não conseguem estar sem, de alguma forma, trabalhar a vossa criação, seja ela qual for, seja ela o suporte que vocês utilizarem, se não estão a criar, estão a pensar na criação, isso para mim se dá com a escrita. Portanto, eu não consigo viver sem escrever. Escrever para mim é uma espécie de vício, de compulsão. E, sobretudo, escrever... Ainda por cima, sobre coisas que eu gosto, que são as artes e os artistas sobre quem escrevo, e com a liberdade que eu tenho para fazer esses textos. Eu recebi uma encomenda daquela galeria In The Pink, que abriu agora lá em Lolé, que é uma galeria voltada para fotografia de moda, fotografia internacional, etc. E uma das pessoas lá da galeria me contactou e disse, olha, vamos ter uma exposição que vai até encerrar agora sexta-feira, da Via Spitz, que é uma fotógrafa muito interessante e tal. Não quer escrever um texto sobre ela? Eu disse, bom, manda lá o material que eu vejo. E eu vi, achei que era muito interessante, que dava para escrever um texto. Eu disse, bom, mas vocês sabem que eu escrevo o texto que eu quero, não é o texto que vocês encomendam. Portanto, não esperem um texto convencional, feito daquela moda em que as pessoas... vão ser levadas a ver ou até... Não, eu escrevo o que eu quero escrever. E esse, para mim, é o meu princípio no que diz respeito à escrita, é que, de fato, eu não... apesar de ter, como disse o Xana, uma formação em jornalismo, eu brinco muitas vezes de que eu sou jornalista de carteirinha, eu tenho uma carteira de jornalista, eu me registrei no Sindicato dos Jornalistas quando acabei o curso, portanto, eu sou mesmo jornalista. Nunca pratiquei no sentido mais habitual do termo, ou seja, nunca trabalhei no jornal. Eu publiquei, ao longo dos anos, textos em jornais de forma muito esporádica. Comecei como crítica de cinema. E depois, quando comecei a dar aulas e a trabalhar mais diretamente com a história da arte e estética, fui me aproximando desse universo de uma escrita mais voltada para os objetos artísticos, fossem eles audiovisuais, escultóricos, pictóricos, o desenho, etc., fosse o que fosse. Mas nesse caminho, digamos, mais específico, inclusive ligado mesmo à questão curatorial, a pessoa responsável ou irresponsável por esse processo foi o Xana, porque foi o Xana quem acreditou em mim, achou que eu tinha capacidade para isso e sugeriu meu nome em 2005, que estava a ser organizada aquilo que foi uma espécie de capital da cultura, que havia antes, que agora acho que já não existe, que eram capitais da cultura nacional. Então, Faro ia ser a capital nacional da cultura em 2005, e o Xana propôs o meu nome à pessoa que era responsável pela parte das artes, para que eu fizesse uma exposição no âmbito do Faro 2005, capital da cultura. E era uma exposição de caráter mais histórico, ou seja, tentar, de alguma maneira, recuperar aquilo que foi as artes, que foram as artes, que foram as experiências artísticas que tiveram espaço nos primeiros anos do século XX aqui no Algarve, e tentar, enfim, criar alguma coisa à volta desse núcleo que, primeiro, era um núcleo e continua a ser um núcleo de obras e de artistas, muitos deles pouquíssimo conhecidos,
Houve agora recentemente no Museu Municipal, inclusive foi lançado um catálogo feito pelo Fernando Rosa, que é um professor da Faculdade de Belas Artes de Lisboa, é um tipo realmente muito interessante como investigador nesse campo da arte portuguesa. E nesse catálogo e essa exposição que ele organizou com a apoio da Fundação Milênio, era um pouco aquilo que eu tinha feito em 2005. Só que eu não fazia ideia que em 2005 isso já tinha acontecido aqui e que restou, no fundo, esse catálogo, que é um catálogo completamente não convencional, que foi uma ideia que eu tive quando me confrontei com essa possibilidade de fazer uma curadoria, coisa que eu nunca tinha feito, que entrei em pânico primeiro, mas depois resolvi aceitar o desafio, não queria deixar o Chano mal, resolvi então, criei uma pequena equipe, que ainda foi permitido naquela altura fazer isso, e esse foi meu primeiro trabalho curatorial. O que é que eu fiz? Eu tive que sair pelo Algarve, literalmente pelo Algarve fora, a procurar em casas, às vezes, das pessoas, em subsolos de museus completamente jogados, coisas que estavam lá, obras de vários artistas, que eu tinha feito um levantamento, quem eram os artistas mais importantes da primeira metade do século XX aqui no Algarve, e chamei a exposição O Século XX Passou Por Aqui, que é uma exposição, um título extremamente provocador, na verdade, que deve essa ideia de que passou por aqui, mas não ficou, ou passou de forma muito tangencial. E o maior acervo que eu encontrei sobre as artes no Algarve, nos primeiros 50 anos do século XX, está na biblioteca da Universidade do Algarve e em formato jornal. Ou seja, a Universidade do Algarve tem, não são fundos que sejam consultáveis por qualquer um, mas as pessoas podem pedir para ter acesso. Eles têm uma coleção bastante completa de dois jornais que foram fundamentais para o Algarve nesse período, e não só para o Algarve, mas para Portugal também, que era o Algarve e o Correio do Sul. Eram dois grandes jornais, enfim, porque tinham uma circulação bastante significativa. E num desses jornais, o Roberto Nobre, que é um dos artistas mais... Enfim, que tem uma... É um dos mais modernos, digamos assim, desse grupo todo sobre quem eu falei. Ele escreveu um texto que eu achei muito, muito interessante, que se chamava, que está aqui na capa do catálogo, com uma pintura do Roberto Nobre, uma reprodução da pintura dele, As Mulheres São as Culpadas da Divulgação do Modernismo, que é um texto delicioso, que ele escreve em 1925 ou 26, onde ele vai falar sobre o papel que as mulheres tiveram em transformar o Algarve, não só em termos intelectuais, porque intelectualmente havia aqui todo um grupo de pessoas que estava ligada diretamente ao que se passava em Lisboa e em Paris, portanto havia aqui uma conexão direta com o que havia de mais novo, com o Manuel Bento lança o primeiro manifesto da arte modernista portuguesa em 1912, e já havia reflexos aqui no Algarve sobre questões e discussões à volta disso, mas, de fato, qual era a arte que se fazia aqui? E foi sobre isso que tratou a exposição. Portanto, eu decidi criar como catálogo um jornal, como se fosse um jornal, exatamente no formato e com as cores. Deveria ser em papel jornal, mas papel jornal era muito caro. E a gente fez uma adaptação. E no catálogo, enfim, que é feito como se fosse um jornal, tem alguns textos meus, onde eu vou falar sobre cada um da exposição em geral, do conceito, da ideia do século XX passou por aqui, como também apresenta todos os artistas que estavam representados de alguma forma naquela exposição. Portanto, essa foi a minha primeira experiência e, sem sombra de dúvida, foi uma experiência marcante porque exigiu de mim essa disponibilidade e esse tempo de correr atrás e de pesquisar, ou seja, não é uma exposição de arte contemporânea, que eu conheci sou artista, na qual eu vou pensar, tive que pensar em todo o aparato expositivo, contei com isso com a Gabriela Soares, que é uma designer que dá aulas aqui na ESEP, que no fundo ela teve essa capacidade de eu dizer o que queria e ela conseguiu transformar aquilo em algo concreto, como por exemplo a exposição foi montada lá no museu e no meio da exposição havia como se fossem
essa matéria, por exemplo, do Roberto Nobre, reproduzida numa tela gigante que ia do teto ao chão do museu, portanto, fazendo exatamente essa ligação entre aquilo que foram esses artistas, a dificuldade que foi, inclusive, encontrar essas obras e também um pouco, de fato, de modernidade que eles possuíam. A modernidade maior que havia nessas obras estava muito mais nos textos dos próprios artistas do que propriamente naquilo que eles faziam. Portanto, esse foi um trabalho, foi o meu primeiro trabalho, mais a sério, porque eu já tinha feito aqui um outro, que foi uma coisa mais... Enfim, mais experimental em todos os sentidos. Eu tenho um irmão que é artista e ele tem feito, já há muitos anos, tem trabalhado com arte postal. E a arte postal, que agora já passou muito para o formato digital, mas que há uns anos era mesmo arte postal, as pessoas mandavam cartões postais, mandavam... dizem que a arte postal começa com uma troca de mensagens entre o Duchamp e já não sei quem que mandou um postal, o outro fez uma operação e mandou de volta, e no fundo criaram ali uma espécie de comunicação. Há também quem fale que essa ideia da arte postal está ligada ao começo do fluxo, que era uma das formas de criação que o fluxo utilizava, que era muito simples, muito barato, muito fácil de circular. E eu fiz aqui na Universidade do Algarve, mal a gente tinha criado o curso de artes visuais, uma exposição, fiz uma chamada mundial para uma exposição que se chamou O Mar, e era uma exposição de arte postal, que normalmente essas exposições elas têm que ter pelo menos um período mínimo de 6 a 8 meses de chamada para que as pessoas possam dar resposta, e eu recebi respostas de todas as partes do mundo, do Japão, da China, da Austrália, da Nova Zelândia, do Senegal, enfim, Moçambique. Aliás, a que menos recebi foi de Portugal. Acho que Portugal só teve um artista que enviou. E foi uma experiência, enfim, foi muito experimental, porque de fato foi uma coisa feita aqui, sem grandes apoios. E, por outro lado, ela foi também... esses artistas que trabalham com arte postal, eles têm uma coisa que é, para mim, é a marca que eu tenho encontrado, pelo menos aqui, nos meus artistas de eleição, que são os professores desse curso e mais alguns, que é uma extrema generosidade. Esses artistas mandaram para mim suas obras, algumas delas absolutamente fantásticas, sem pedir nada em troca. A única coisa que eu lhes devolvi foi uma espécie de catálogo, que depois teve uma circulação nos blogs e por aí fora, com o nome deles todos que participaram, e uma declaração de que eles participaram dessa exposição. Então, não tive que devolver as obras, tive essas coisas todas, e foi essa experiência mais radical, menos formal. Depois, a outra exposição também mais de encomenda que eu fiz, também mais conceptual, como curadora, foi também a convite do Chama, que ele queria, na época era coordenador lá, era diretor da parte cultural, do Centro Cultural de Lagos, e fazia imensas exposições. Aliás, foi uma altura em que Lagos estava no centro do mundo artístico, em que se ouvia falar de exposições fora do eixo Lisboa. E o Chama queria fazer a exposição de um grande ceramista que morreu há pouco tempo, Jorge Mealha, que era um artista de origem moçambicana, mas no fundo era português, tinha nascido em Moçambique e já vivia em Lagos há muitos anos, e tinha um trabalho que é muito conhecido no campo da cerâmica. Só que o trabalho dele, ele de fato tem obras absolutamente fantásticas. Eu vou deixar aqui esse celular para vocês verem. Ele tem obras que são absolutamente fabulosas, mas como o trabalho dele era um trabalho que tem um mercado muito certo, ou seja, ele fazia obras sobretudo para vender, ele já tinha um conjunto de exposições sobre a obra dele que tinha acontecido em vários espaços, mas era aquele tipo de exposição de vender obras, ou seja, era tudo amontoado, tinha quanto mais coisa melhor, que era para as pessoas verem, comprarem, etc. E o Chama me deu total liberdade. Nem tanto que ele me fez perder um bilhete para Berlim, que eu tinha comprado uma viagem, e disse, não vai viajar coisa nenhuma, vem para lá para preparar essa exposição. E eu perdi o bilhete, mas pronto, lá fui eu para lá preparar a exposição. E tive longas conversas com o Jorge Mealha no seu estúdio,
Fizemos um mini documentário com ele, uma entrevista com ele, que também esteve patente na própria exposição. Eu tive acesso a todo o espaço lá, quem conhece o espaço sabe que é bastante grande, a parte baixa, a parte de cima. E eu concebi a exposição para ser uma coisa completamente diferente de tudo aquilo que o Veale tinha tido até então. Ou seja, fizemos uma exposição em que as obras dele estavam lá destacadas como autênticas obras de arte, como se fosse uma exposição de peças, como acontece nos museus, únicas, isoladas, que estão ali a ser apresentadas. O Xana teve algum receio que o artista não gostasse, porque eu escolhi muito poucas peças, foram poucas as peças selecionadas, mas eu acho que foi, porque afinal depois... E depois saiu um catálogo, que na altura também havia uma designer que trabalhava lá na Câmara do Lago, que era fabulosa também, conseguiu fazer um trabalho muito interessante sobre o que foi a exposição. Portanto, no fundo, eu tive que produzir o texto, que era o central da exposição, e depois produzir textos, porque a exposição foi dividida em núcleos e cada núcleo tinha um texto explicativo daquelas peças e das obras dele como um todo. Então, ficou esse catálogo, que eu acho que é uma das coisas mais bonitas nas quais eu participei enquanto curadora, em termos de produção final. E essas foram as minhas primeiras experiências, que havia uma propaganda no Brasil que era de uma marca de lingerie e dizia: o primeiro sutiã a gente nunca esquece. Portanto, a minha primeira curadoria eu não esqueço, de fato, e não esqueço também ter tido, nesse caso, essa espécie de liberdade que é muito difícil muitas vezes ter. E os meus colegas que estão aqui, que trabalham também não só como artistas, mas também como curadores, sabem que, por mais que você tenha muitas ideias, às vezes essas ideias são muito difíceis de serem executadas, porque tem questões financeiras, tem questões do espaço, tem limitações, às vezes, das próprias obras, enfim, é uma série de questões. E eu tive imensa sorte, porque essas duas primeiras exposições consegui fazer exatamente aquilo que eu queria fazer. Foram exposições, para mim, que deixaram esse sabor muito grande de querer fazer mais coisas nessa área, ou seja, fugir desse meu lado mais acadêmico e experimentar uma coisa que era, para mim, muito mais difícil também. Porque, da mesma forma que o artista se expõe quando faz uma exposição, é um processo de autoexposição, quando há, de fato, uma curadoria, e que há não só uma curadoria, enfim, porque há, porque foi lá pensar os quadros, mas houve realmente uma escolha, uma concessão, uma ideia por trás daquela exposição, o próprio curador também se expõe. Portanto, é um processo aqui de dupla exposição. Portanto, ali um jogo, que é também um jogo de poder, no fundo, porque os artistas, claro, que têm todo o direito de pensarem como é que as obras deles devem ou querem que sejam expostas, e o curador também tem todo o direito de pensar que eles estão completamente enganados, que a gente vai fazer uma coisa completamente diferente. Mentira. Tem que ser uma negociação entre esses elementos e, portanto, eu acho que essas duas primeiras, de fato, correram bem. Eu, no fundo, trouxe aqui alguns exemplos de trabalhos que eu fui fazendo a partir dessas curadorias e a partir não só desse trabalho mais curatorial, depois eu acabei fazendo uma série de curadorias e algumas co-curadorias, muitas. Quando, há 10 anos, nós fizemos o protocolo com a Câmara de Fábrica, passou a ser programada pelo curso de artes visuais, com apoio do SIAC e com uma espécie de curadoria coletiva dos professores, mas em alguns momentos da Galeria Trem, desses 10 anos em que nós já estamos a fazer exposições lá, alguns de nós fizeram curadorias próprias, escolheram os artistas e tiveram liberdade de fazer alguma coisa um pouco diferente, com um conceito, não apenas como artista, mas muitas vezes, as que eu fiz, aliás, eu escolhi o tema e depois foi que eu escolhi os artistas. Portanto, eu queria falar sobre alguma coisa e pensava quais são os artistas que falam sobre isso e eram os artistas que, no fundo, tinham que se encaixar no meu conceito e não vice-versa. Pode parecer uma coisa muito mal dos artistas, mas acabou resultando porque, de fato, acabavam sendo um pouco levadas também pelo trabalho que eu conhecia desses artistas, e esses artistas sobre quem, com quem eu trabalhei, eram todos alunos ou ex-alunos. Portanto, a primeira de todas, a primeira exposição que houve na Galeria Trem foi a exposição
teoricamente, eles foram bonzinhos e disseram que eu tinha feito a curadoria para dizer que eu não tinha feito nada, mas, na verdade, foi uma exposição autocurada pelos próprios artistas, foi um conjunto de todos os artistas da licenciatura em artes visuais, e eu fiz o texto, criei o título, a ideia do título, que chamou Politically Excited, e fiz o texto da folha de sala, e depois, pronto. Tivemos lá as peças todas desses artistas que nós conhecemos, que vocês conhecem muito bem, o Xana, o Luiz Sanches, acho que na altura ainda estava o Tiago, a Suzana, estava o Bertinho, ainda não estava, o Pedro Cabral já também, tanto praticamente era o Tiago, o Tu, a Suzana, o Pedro, o Rui e acho só. E a partir daí, pronto, nós começamos. O Bertinho ainda era nosso aluno. Era nosso aluno. O Bertinho ainda era nosso aluno. Depois dessa, eu fiz algumas outras, mas em que chamei, algum, como eu disse, essa ideia de um conceito que eu depois ia buscar pessoas. Fiz uma que chamava Preto e Branco, que era só com artistas, mulheres que trabalhavam só com preto e branco, ou fotografia, ou desenho, ou pintura. Fiz uma também em que o Bertinho participou, acho que era o Bertinho, o Ângelo e o Nuno Viegas, que era perigoso debruçar-se para dentro, para fora. Eu e o Nuno Viegas. Era tu e o Nuno Viegas, exatamente. O Ângelo foi outra coisa. Mas foi com a Tatiana. Foi com a Tatiana, exatamente. Foi uma outra. Também a senhora curadora é que se tem uma. Eu não me lembro. Mas era mais. Era mais a Tatiana e havia mais. Era longe a Tatiana e havia mais umas duas. Jorge Simão, exatamente. E havia mais outra pessoa. Não sei se era a Mariana, mas acho que não. Havia uma outra pessoa lá. Outra que eu fiz também foi sobre ilustração, que chamava. As coisas que existem são mais bonitas, eram feitas só com ilustrações e com os nossos ex-alunos ou alunos que trabalhavam com ilustração ou com banda desenhada. Tanto, pronto, fui ao longo desse tempo escolhendo. Entretanto, independentemente de fazer eu ou não a curadoria das exposições, acabei ficando com a função de escrever os textos de folha de sala. Portanto, basicamente, durante esses 10 anos, com duas ou três exceções, que foi a exposição do Tiago Batista, em que o Pedro era orientador e escreveu o texto. Acho que foi só essa exceção. E a das a última que o Xana trouxe, da Suzana e da Isabel Barahona, de braço aberto, os braços abertos formando os retos, em que ela já trazia um texto pronto, eu achei que não valia a pena mexer, portanto, foram os dois únicos casos em que, de fato, eu não escrevi o texto, ou seja, ao longo desses 10 anos, eu tenho escrito todos os textos de folha de sala das exposições da Galeria Plena. E, para além disso, eu faço outra coisa que a mim me dá imenso prazer, que é quando eu tenho ex-alunos, está aqui o Luiz, que ligam para mim e mandam mensagem e dizem: eu vou fazer a exposição, queria que você escrevesse a folha de sala. Isso é a coisa que mais me dá prazer e que realmente me faz ficar muito contente com essa possibilidade, e que fez com que eu conseguisse também ser chamada pelo grande artista português, um pouco conhecido exatamente porque é um pintor, estou tentando lembrar o nome dele, não me lembro, mas é um grande artista do Porto, que está ligado à Bienal de Cerveira e que no ano passado me convidou para fazer a curadoria da exposição. Eu convidei o Miguel Xeta para fazer a co-curadoria e convidamos um conjunto de artistas, todos ex-alunos, na verdade estava a Milita, o Miguel, o Luiz, a Ana Rostro e o Vasco Marum. Foram esses 5 artistas e saiu o catálogo da exposição, portanto eu fiz o texto, as fotos são do Vasco Sério e a exposição decorreu e foi de facto muito interessante ter essa possibilidade de poder fazer circular lá fora essas exposições. Lá fora do Algarve. Lá fora do Algarve. Lá fora do Algarve. O que já é muito, é bom. É um pouquinho mais dentro do Algarve. É um pouquinho mais longe. Outra pessoa que me fez, enfim, escrever muito sobre a sua obra, principalmente, é o Pedro Cabral Santo, que, da mesma forma que o Xana me convidou para fazer curadorias de exposições, o Pedro também me convidou para escrever um texto para uma exposição
do Manuel João Vieira, que aconteceu na Cordoaria em Lisboa, e que fui lá também conversar com ele e escrever. Foi a primeira vez que eu escrevi um texto fora daqui do Algarve, da casa. E depois comecei a escrever muitos textos sobre o Pedro Cabral Santo. Aliás, digamos que metade da minha obra sobre artistas é sobre a obra do Pedro Cabral Santo. Eu posso até escrever um livro, já pensei nisso, tem que arranjar tempo para escrever um livro sobre a obra do Pedro Cabral Santo, porque esse é apenas um dos exemplos dos catálogos nos quais eu colaboro com o texto sobre a obra do Pedro, que inclusive nesse catálogo tem a imagem que ele desenhou para eu fazer essa tatuagem, que esse é um desenho original do Pedro Cabral Santo, e que está aqui também, uma das fotografias desse que é um dos poucos, mas na verdade são muitos, os livros e textos que eu escrevi, folhas de sala, para a obra do Pedro Cabral Santo. Depois, outro tipo de trabalho, acabei conseguindo, vai há uns 2 anos ou 3, fui convidada pela editora Humus, que tem essa coleçãozinha muito bonitinha que chama 1214, que são uma caixinha que vem com 4 livrinhos ou 5 sobre temas os mais diversos, e eu propus publicar nesse volume os textos de muitas das exposições sobre quais eu tinha escrito, e saiu esse livrinho com várias exposições. Depois tive uma grande surpresa, que me deixou também muito contente, que foi, nós fizemos na Trem uma exposição do Pedro Cabrita Reis. E ele fez uma exposição de propósito para a Trem, uma coisa que ele criou, foram obras novas que ele criou de propósito para essa exposição, que se chamou Rio de Palhaço. E eu escrevi o texto da Folha de Sala, e ele deve ter gostado, porque depois, quando ele montou novamente essa exposição, e dela saiu um catálogo que foi publicado, ele pediu autorização para que o texto fosse publicado. E, no fundo, é uma obra Pedro Cabrita Reis e com o meu texto, que também me deixou muito contente. Outro tipo de trabalho que eu também já fiz, o Hans Peter é um artista de vídeo-arte, cineasta e videoartista que trabalha conosco no SEAC, ele é suíço, ele é um dos criadores da videoarte na Suíça, e ele tinha um trabalho fotográfico, e nós também fizemos a exposição desse trabalho aqui na Trem, e ele pediu que eu escrevesse o texto sobre essas imagens, que é um trabalho que chama Roco, e eu fiz o texto, o livro foi publicado na Tailândia, mas está em português e inglês, e depois também saiu com o texto. Outro trabalho que me deu também imenso prazer foi essa exposição que o Orlando Franco fez a curadoria e que esteve algum tempo no Museu Coleção Bernardo, que é uma exposição com vários artistas, dentre eles o Pedro Cabral Santo, em que ele tinha um conceito, que era esse conceito de espera, e que tentava falar sobre a arte na segunda metade do século XX. E o Orlando me contactou e pediu para que eu escrevesse um texto para a exposição em si, não era um texto de folha de sala, mas para o catálogo. Portanto, essa é uma experiência um pouco diferente, porque o texto que eu escrevi foi mesmo só para o catálogo, que foi lançado depois, coisa que eu também faço muitas vezes para a Arte Adentro. Ou seja, a Arte Adentro tem, nos últimos anos, feito um conjunto de exposições no Museu Municipal, e o Vasco Vidigal normalmente me convida para escrever o texto sobre algumas das exposições que lá estão. De um modo geral, é ele quem me convida. Houve um caso que foi o Miguel Xeta que me convidou, sendo ele o artista que estava a ser exibido. E quando eles lançam os catálogos, ele pede para eu escrever o texto. Então, essas são, digamos assim, as formas mais comuns desse trabalho, que, como eu disse para vocês, é extremamente prazeroso, mas, se nós pensarmos em termos acadêmicos, esse livrinho, Wait, que é um livro lindíssimo em termos de edição, que é um livro que certamente teve bastantes leitores, não por causa do meu texto, mas pelo fato de ter sido lançado
no Museu Coleção Berardo, de ter tido todo não sei o quê, isso para o meu currículo conta quase zero. Quase zero. Currículo acadêmico. Currículo acadêmico, é isso. Ou seja, nós, no fundo, somos meio que obrigados na universidade a seguir um determinado tipo de padrão de textos e de produção, que muitas vezes acabam às vezes saindo coisas muito interessantes e vale a pena, mas a maior parte das vezes existe para marcar os pontos no currículo. Não há muito esse tipo de produção em que eles estão mais preocupados em ser, enfim, com os índices de registro e leituras e não sei o quê, que eu não faço a mínima ideia como é que isso funciona, mas também joga esse jogo acadêmico. Minha forma de resistir, de sobreviver, é através desse outro jogo, que é aquele que eu tenho imenso prazer em jogar. Quer dizer, para mim é trabalhar com os artistas, como eu já disse, a minha experiência com os artistas em Portugal tem sido a melhor possível. Eu nunca conheci pessoas tão generosas na forma de pensar conosco, de colaborar, de até retribuir a forma como os textos são escritos, o cuidado como as coisas são feitas. Tem sido um trabalho, para mim, extremamente de aprendizagem, de enriquecedor. E, por outro lado, como eu disse, é a minha forma de sobrevivência na academia. Portanto, essa é uma saída para a minha sanidade mental, escrever sobre artes e artistas. Eu também faço isso num outro formato, que eu tinha deixado aqui para mostrar a vocês, que é... Tem uma revista muito estranha, eu nunca percebi de onde é que essa revista era, de onde é que ela vinha, quem é que produz. Mas é uma revista que tem bastante visibilidade no Google, se você vem lá, encontra, e há muitas pessoas que chegam a mim através dessa revista. Eu já tive alguns galeristas a me pedirem que escrevessem sobre algum artista deles, que eu nunca escrevi, porque eu não gostava daquele que eu via. Porque tinham visto os textos publicados nessa revista. Essa revista antes se chamava WSI Mag. É uma revista que é publicada em 6 ou 7 línguas, inglês, francês, alemão, italiano, espanhol, sei lá mais o quê. Acho que até em chinês. Eu tenho a impressão que ela é chinesa, tenho que ficar uma desconfiança. E eu não sei como fui contactada uma vez por um editor da parte portuguesa que me perguntou se eu não queria escrever um texto para uma revista. Eu não recebo nada por isso, eu faço isso completamente por carolice minha. Mas eu depois descobri que era uma forma muito simpática de retribuir, de alguma maneira, a generosidade desses artistas, divulgando o trabalho deles em mais canais, como é o caso, eu ainda não mandei para ela, da última exposição da Sara, que foi publicada agora, recentemente, foi o último texto que eu publiquei, nessa revista, que agora se chama Mer, que é uma mar em alemão, e é uma ideia dessa coisa do fluxo, sei lá, enfim, uma coisa muito estranha mesmo. Mas, de qualquer forma, não, eu digo que é estranho porque eu nunca soube exatamente. Essas pessoas que me contactam desaparecem, elas aparecem e desaparecem, os editores. Eu tive alguns com que eu tive uma relação mais de proximidade, de falar e perguntar, não sei o quê, e outros que, pede o texto, semana que vem, quando eu vou mandar, já é outro editor, já mudou, porque... eu acho que eles também pagam muito mal para os editores, deve ser. Porque para os autores, pelo menos a mim, nunca me pagaram absolutamente nada. Mas é uma forma, como eu disse, de... eu não me forço a escrever. Eu deveria cumprir uma agenda e escrever todos os meses. Mas eu não faço isso. O que eu faço é, quando eu tenho textos de artistas que quero aproveitar para divulgar as exposições, eu uso esse canal para... fazer esse trabalho. Por exemplo, tem aqui a exposição da Vir Spears, que é aquela que eu falei que está lá na In the Pink. Essa aqui é o texto que foi publicado depois no catálogo da Bienal de Cerveira, que tem que enfim, contempla aqui, nós vemos Ana Rostrum, o Miguel Cheta, a Milita, o Luiz. Tem que esquecer que eu não posso tocar no ecrã. O Luiz, essa aqui eu já não lembro quem é. Essa é do Vasco Marum e essa aqui é a Chinamada. Esse é um mapa qualquer que eu estou aqui no meio. Pronto.
Depois também fiz um trabalho de encomenda para o museu com a exposição do Costa Pinheiro, que foi nosso professor aqui, e vários outros, enfim, que foram aqui da Milita, por exemplo, que foi também um trabalho que me deu muito prazer fazer sobre a exposição que a Milita realizou na 289. Tanto sobre a Vilma, tem aqui um texto sobre a Vilma Correia, sobre uma exposição que a Vilma fez, enfim, há vários, da Patrícia Serrão, Rodrigo Rosa, há também texto sobre cinema, mas de um modo geral, Pepe Cabral Santo, mas de um modo geral, do Leandro, Marcos, o Gustavo, que está aqui presente. O Gustavo também. Ah, aqueles artistas eram a Tatiana, o Bruno Grillo, a Ana Roston e o Gonçalo. Não, mas essa foi outra exposição, não foi aquela que estava o Ângelo, não. Essa foi outra. Enfim. E outros artistas de fora também, no caso do Zé Maçãs. No fundo, foi eu gosto bastante do trabalho dele e escrevi sobre o trabalho dele, apesar de nunca ter feito nem curadoria, nem ter participado de nenhum catálogo, nem nada que fosse parecido com isso. A Suzana Gaudêncio e por aí fora. Portanto, eu já colaboro com eles desde... Está aqui também o texto do Jorge Meal. Está aqui o texto do Jorge Meal. Enfim. Nossa Senhora. Consegui que sim. Esses múltiplos ecrãs me confundem. Eu comecei a colaborar com eles já faz alguns anos. Eu acho que o primeiro texto que eu escrevi foi sobre Pedro Cabral Santos, foi logo o segundo, foi em 2014. Portanto, desde 2014 que eu escrevo mais ou menos mensalmente para essa publicação estranha, que apesar de ser estranha, ela tem essa vantagem de ser muito visível na internet, portanto, ser muito interessante para os artistas também terem, de alguma forma, essa visibilidade. Também, já a convite do Vitor Pinto da Fonseca, que é o diretor, enfim, da Arte Capital, que acaba por ser, aqui em Portugal, ter sido uma das primeiras revistas online de arte, mais de crítica, com, digamos, uma espécie de curadoria da própria revista, uma revista séria que tem um trabalho muito... e tem feito um trabalho fantástico e inspirou várias outras publicações que vieram depois. E na Arte Capital também escrevi sobre algumas das exposições que fomos fazendo aqui, outros textos também que eu fui produzindo, portanto, com alguma frequência sobre essas questões. E a outra parte, que nessa parte aqui entra também um pouco da investigação, eu falei aqui já sobre o SIAC, muitos de vocês já devem ter ouvido falar ou já viram essa palavra, SIAC, muitos, sobretudo nas exposições da TREM, muitos de vocês também não sabem o que é. O SIAC é um Centro de Investigação em Artes e Comunicação, que é atualmente coordenado por mim, e que é um centro que tenta, dentro da universidade, produzir muita investigação dessa que conta para o currículo, mas também permitir que as pessoas possam utilizar a criação como forma de pensamento crítico, como, enfim, jogar com esse lado da prática para além da própria investigação mais acadêmica. E dentro do SIAC, nós criamos uma vinheta, uma rubrica, um programa, digamos assim, que se chama SIAC Talks, que começou já também há muitos anos, num outro formato, que era todos os artistas que eram convidados para o ciclo de artes visuais, e que na altura foram convidados todos os artistas, enfim, de Portugal, artistas, curadores, etc. Nós fazíamos no final da fala, normalmente porque eles vinham embora no dia seguinte, uma entrevista em que eu lançava mais ou menos as mesmas perguntas para todos eles sobre o próprio trabalho deles, sobre
a situação da arte contemporânea, sobre a arte contemporânea em Portugal, etc. E nós temos várias dessas entrevistas, algumas delas também foram feitas pelo Pedro Cabral Santo, que fez, quando alguns artistas em que eu não pude estar presente, o Pedro cobriu essa parte. Há uns 2 anos, nós resolvemos lançar uma outra fase, digamos assim, do SEAC Talks, mais dedicada aos artistas do hogar. E foi feita também de outra maneira, foi feita com outro visual, mais dinâmico, em que... Em que, basicamente, eu fazia as entrevistas, eu criava todo o... Nada disso. Peraí, cadê o SEAC Talks? Estava aqui, mas já não está. Pronto. Em que nós fazíamos uma abertura sobre o artista. Mulheres, né? Desse movimento. É um artista que veio do grafite, mas que, entretanto, descobriu de fato sua carreira artística quando entrou nos teatros visuais. Depois prosseguiu para uma pós-graduação em artes visuais performativas e acabou por fazer um mestrado em comunicação, cultura e artes, tendo um lugar especializado no estudo da imagem. Nessa altura, o mundo tinha um trabalho muito mais voltado para a questão do audiovisual, da fotografia, que ele achava que seriam os seus médias, que seriam os instrumentos que ele teria para desenvolver o trabalho, até que vai a viver em Portugal e acaba por descobrir, no fundo, ou redescobrir algo que estava lá sempre, que é a pintura e o papel que essa vai ter nessa grande viragem da sua carreira, quando descobre Portugal, esse pintor escolhido que estava ali e que vai trazer de volta todo esse universo do grafite, mas não mais uma ideia do grafite apenas de rua, desse grafite que é feito para os murais, mas no fundo transmitir ou transformar todo esse universo do grafite no universo que ele acabou por configurar como sendo um universo de personagens muito próprios, que ele vai transformar em pinturas de grandes dimensões, ou de pequenas dimensões, mas sobretudo vai utilizar essa ponte entre aquilo que foi o grafite e aquilo que acaba por ser mais tarde o seu trabalho, e como ele diz, isso não é o grafite. Desde o meu primeiro dia de aulas em arte, que todos os dias acordo de manhã, tipo, ok, bora, vamos outra vez. E antes disso, eu acordava muitas vezes, tipo, não. Tanto isso, esses... esses... Nuno Viegas, que vocês já devem ter ouvido falar, o Nuno... É realmente um daqueles casos muito felizes dos ex-alunos de artes visuais, porque o Nuno saiu no fundo quase no momento em que ele estava para desistir de ser artista, no sentido a sério, de viver da arte, e nesse momento ele é um artista extremamente bem conceituado, não só enquanto artista, como também enquanto artista que vem. Portanto, ele conseguiu encontrar um espaço para viver e vivenciar aquilo que ele gosta de fazer e consegue efetivamente viver da arte, que é uma das coisas quase raras nos tempos atuais, mas que ele conseguiu. Esses programas, que chamam SEAC Talks, estão disponíveis no canal do YouTube do SEAC, chama SEAC Média. Tem não só essa fase mais recente, que tem o Gustavo, por exemplo, tem o Ângelo, tem o Miguel Xeta, tem o Nuno Viegas e tem a Cristina Henri, acho que foram esses 5. E esses programas foram feitos, na altura, por um aluno de artes visuais, que era o Yudi, que tinha uma experiência já no campo do cinema, e foi ele quem, como bolseiro do SEAC, trabalhou conosco e fez toda a edição e a produção desse novo formato, digamos assim. Foi ele que idealizou, no fundo. E a base era essa, como era também do outro. Eu faço toda a produção, o texto, etc., as perguntas, e depois a gente tenta, de alguma forma, deixar
aquela introdução é muito longa, mas depois a maior parte do vídeo é o mundo a falar. Eu praticamente me calo e deixo o mundo falar, e as homens aparecem, e dá um pouco a conhecer aquilo que os artistas fazem. Portanto, em linhas gerais, digamos, que é isso que eu tenho feito nesse campo, eu preferia agora que, se vocês tivessem questões, alguma dúvida a colocar, fizessem todas as questões, todas não, algumas, quase, questões que quiserem, eu posso tirar, enfim, alguma curiosidade, alguma ideia que vocês possam. Mas só para antes de passar para isso, para fechar, o que eu queria dizer é que, de fato, para mim, ter vindo do curso de artes visuais, foi um encontro muito feliz, em vários sentidos, porque eu dava aulas no Brasil, na universidade, onde eu tinha também participado da criação do curso de artes. E quando eu vim para cá, o que me fez ficar no lugar e não voltar para o Brasil foi exatamente a proposta que na altura, a vice-reitora Isabel Cruz lançou de criar o curso de artes visuais, que era um sonho que ela já tinha há muito tempo. E, na altura, ela me convidou e disse, olha, eu vou convidar também um amigo meu que é artista, que é o Xana, e para vocês trabalharem juntos e tentar ver o que é que sai daí. De fato, fomos nós trabalhando em conjunto que fizemos com que saísse o curso de artes visuais, o que fez também com que eu ficasse no Algarve e não voltasse para o Brasil. Quer dizer, no fundo, o curso é culpado dos meus males ou bens que aconteceram ao longo desses últimos quase 20 anos, porque eu já estou aqui há 21 anos, aqui na Universidade do Algarve. E a minha experiência também nesse curso fez com que eu conseguisse experienciar, exatamente por essa característica de ser um curso baseado nos artistas, mais do que um curso baseado em professores de arte que de vez em quando fazem as exposições, porque esse contato com os artistas e com a produção fez com que eu também saísse do meu lado mais confortável acadêmico e me aventurasse nessas paragens que às vezes são mais complicadas, mais difíceis, quer do campo da curadoria, quer também dessa escrita mais voltada para o campo das artes, uma espécie de crítica às vezes, ou não, mas de qualquer forma, uma produção textual sobre os artistas. Porque uma das coisas que se sente muito em Portugal, não só nos outros países, mas em Portugal de forma particular, porque é o caso que eu estudei mais de perto, é que há muitos artistas contemporâneos que, se você quiser saber alguma coisa sobre eles, a única forma de você ter mais informação é você ter acesso aos catálogos das obras das exposições que eles fizeram. Porque há muito pouco, apesar de já haver alguns compêndios, há inclusive uma plataforma que foi criada que é para tentar trazer os artistas para que eles possam se expor e falar sobre os seus trabalhos, mas ainda há muito pouco e, portanto, eu acho que esse trabalho, não só eu que faço, várias outras pessoas fazem, acaba por ter, mais tarde, inclusive, uma importância quase arqueológica nessa área. Então, se quiserem fazer perguntas, digam. Qual é o nome do primeiro site que você... O MER, M-E-E-R. MER, chama MER, MER. Se põe no Google MER, aparece logo, é logo uma das primeiras coisas. Diz, Rob. Foi um desastre, eu confesso. É engraçado, isso é uma coisa porque a minha avó, que me criou parte da minha infância, era uma artista, ela pintava, esculpia, a casa dela era um verdadeiro museu, para além de ter imensos livros, também preocupada de começar a ler, e ela nunca teve paciência para me ensinar a pintar. Ela tentou me ensinar a bordar, a pintar, eu nunca tive jeitinho para nada. A única coisa que eu servia para ela era para ler. Então, ela me punha lá do lado dela, ficava lendo os livros, enquanto ela ficava lá fazendo qualquer coisa. Depois, na minha família, minha mãe também, ela pintava, faz imensa coisa. Tem esse irmão que é artista, tem outra irmã que é artesã, que trabalha também com essa produção. E eu, de fato, a minha grande apetência sempre foi para os livros, sempre foi para a escrita.
Eu experimentei uma vez com um amigo meu que era artista e arterapeuta, fazer uns objetos artísticos e correu muito mal. Mas mesmo muito mal, é mal mesmo. Ainda bem que ele destruiu aquilo tudo, não ficou para o meu currículo. Eu não sei, há qualquer coisa, há um lado meu que gostaria muito de trabalhar, se fosse possível, nessa interseção com o artista, ou seja, trabalhando o texto e a obra de algum artista, criar que um diálogo fosse mais artístico e não só escrever sobre. Isso eu tenho muita vontade de fazer um dia, se quem sabe isso vai acontecer. Mas eu mesma criar, é engraçado, eu realmente sou um desastre completo. Mas não tem jeito. Eu tenho ideias maravilhosas. Quando eu pego aquelas ideias e pego o material, qualquer coisa acontece entre a ideia e o material, não funciona. Mas como escritora, mínimo, também tem este livro. Como escritora, não é? Embora não estejam ligados em livro. Talvez venha mais tarde, não é? Mas admiro muito dos textos que escreve, por vezes, não é? Que vejo e que não têm nada a ver com arte. Sim, a ver com arte, sim. Não, é isso mesmo. Eu gosto muito de escrever, para mim, de facto, talvez seja a minha arte, seja essa. Se pensar nessa, porque eu durante muitos anos mantive um blog, quando o blog ainda era uma coisa que se fazia, e escrevia de forma muito, e não escrevia sobre arte, escrevia mesmo sobre, eram textos mais pessoais, textos mais, que poderiam realmente ser publicados, como depois surgiu o Facebook, acabou o blog, e eu comecei a escrever no Facebook. Escrevo textos curtos ou longos, mas estou sempre a escrever, quer dizer, essa coisa meio compulsiva. E já pensei, várias pessoas dizem, por que tu escreve um livro? Não escreve? Eu não sei, eu acho que me falta talvez tempo para eu sentar e escrever uma coisa mais. Ou então juntar essas coisas todas. Tipo Max Pope? Sim, sim. Um conjunto de textos curtos e. Sim, é algo que talvez eu venha a arranjar tempo para fazer, porque realmente é uma coisa que me dá muito prazer mesmo. É a mesma incapacidade que eu tenho de criar um objeto ou fazer um desenho, que é meio, e vocês, como meus alunos, já viram os desenhos que eu faço no quadro, que são um desastre completo, como diz o outro, eu não sei fazer um óculos, um copo, uma desgraça. Mas, para mim, escrever é uma coisa que eu faço quase sem... É natural, é como eu respiro, é mesmo um processo muito... Não é sacrifício para mim, principalmente não é sacrifício escrever sobre essas coisas, sobre coisas minhas, que às vezes até o Chano às vezes dizia, ah, tu te expões muito, escreve coisas muito íntimas. Mas não são, a maior parte delas são mentiras, são falsas intimidades. São ficção, são uma espécie de autoficção. Eu invento algumas coisas, eu mudo os tempos, ou eu invento, ou misturo as coisas todas, mas é uma espécie, talvez, de autoficção sobre a qual eu também não consigo me afastar muito. Quer dizer, mesmo quando eu escrevo sobre os artistas, eu estou escrevendo muito sobre mim, porque eu só consigo, quer dizer, se eu for obrigada um dia, me pedirem muito, eu posso até escrever sobre um artista que eu conheço mesmo, ou de quem eu não gosto muito da obra. Isso nunca me aconteceu. Eu normalmente escrevo sobre aqueles que me dizem alguma coisa, portanto, há ali uma relação muito íntima também nessa escrita sobre as obras dos artistas. E diz Luís. Eu tenho uma curiosidade. Se na área da curadoria, se a Miriam já teve a oportunidade de trabalhar assim, com artistas ou em exposições de artistas brasileiros em Portugal, ou vice-versa, se já explorou essa ponte Portugal-Brasil? Por acaso, não. Aliás, é interessante porque no Brasil, apesar de eu também estar ligada a um curso de artes visuais, mas se Faro, apesar de ser próximo, é distante de Lisboa, Aracaju é a menor capital do país e está completamente à margem da margem da margem da margem. Portanto, havia, claro, uma cena local com a qual eu convivi, até porque a maior parte deles eram meus alunos. Havia também, cheguei a participar de uma Bienal de Artes que eles organizavam lá e cheguei a escrever sobre as obras e tive lá uma série de conversas com os artistas.
Mas essa ponte eu nunca acabou. Quando eu vim para aqui, acabei ficando tão envolvida com o universo daqui, que eu, nesse momento, confesso que, tirando aqueles artistas que eu já conhecia há algum tempo, esses novos artistas que estão aparecendo no Brasil, eu conheço muito pouco. Então, nesse momento, essa globalização da arte contemporânea, que acaba por ser bom por um lado, mas também por outro lado é um pouco... eu gostaria de explorar exatamente o contrário, que era tentar ver o que é que havia ainda de específico nesses artistas daqui, em artistas do Brasil, para promover esse diálogo. Semelhanças ou diferenças? Diferenças. Eu estava mais à procura, nesse momento eu acho que seria mais interessante procurar as diferenças. Semelhanças são muitas, são mesmo muitas. No campo da videoarte, eu já fiz curadoria dos dois países, ou seja, fiz uma curadoria dupla com um colega lá da Universidade Federal Fluminense, lá no Rio de Janeiro, em que foi feito de forma online, mas foi lançado simultaneamente lá e cá, é um festival de videoarte de artistas portugueses e brasileiros. Foi a única experiência que eu tive, foi essa em que eu misturei nessa curadoria artistas mais conhecidos como o Rui Calçada Bastos, por exemplo, e artistas emergentes, ex-alunos, pessoas que estavam começando a trabalhar nessa área. Mas depois trabalhar com os artistas e trazê-los cá, ou levar artistas lá, isso é uma coisa que eu tenho muito interesse em fazer. Aliás, eu tenho conhecido, através do Pedro, que está lá em Fortaleza agora, um rapaz que enfim, é rico, muito rico, e tem uma empresa de design, de móveis, não sei o quê, mas tem uma grande qualidade, não é ser rico. É ser colecionador de arte. Ele, inclusive, tem na casa dele um desenho e uma cerâmica do Picasso originais. Ele é um colecionador mesmo, acerto. Por isso tem muito dinheiro para fazer isso. E ele tem um espaço de arte lá em Fortaleza. E a minha ideia, quando eu for agora no segundo semestre, que é fazer um tempo da sabática, que eu tenho uns projetos que eu vou desenvolver lá, uma das minhas ideias é falar com ele e tentar ver se eu consigo coordenar com ele e levar alguns artistas daqui para exporem lá nesse espaço. O espaço é muito giro, é um espaço pequeno, mas é muito giro e ele está muito dentro do meio, ele conhece as pessoas todas lá no Brasil, galeristas, expositores, etc. E, portanto, eu acho que seria uma experiência interessante. Eu vou ver se consigo lançar essa ponte. Era uma coisa que eu gostava muito de fazer. Diga. Foi inaugurado agora há uns dias, salvo erro, em Amsterdão, o primeiro espaço de exposição só de imagens geradas totalmente por algoritmos de computador, não é? O que se chama imagens por inteligência artificial, que é um termo discutível, mas pronto. Qual será e se é que a Miriam teve alguma experiência já com isso, de lidar com arte gerada dessa maneira e a experiência de curar, de selecionar uma imagens dessa natureza. Outro comentário que eu queria fazer tem a ver com talvez as artes visuais mais clássicas saem um pouco desfavorecidas neste ambiente digital, porque não é das coisas que é possível transmitir com melhor facilidade em termos no espaço virtual. No espaço digital, ao contrário do vídeo ou até da fotografia, a arte de tela ou a escultura tem uma textura própria que não é facilmente transmissível através do espaço digital. E outra questão, só para terminar, que é a questão da propriedade no espaço digital, da propriedade da imagem. Tentou-se, a certa altura, iniciar aquela ideia do género de texto, que é uma ideia que eu não aprofundei muito, e aqui parece-me que também está um bocadinho no beco. Entrou um bocadinho num beco e ficou ali parado. Sim, um pouco como os bitcoins também, é uma coisa sim, ainda... Sim, parece que ainda está ali, que é a pessoa ter o... Na autoridade é direito de autor perante uma criação no espaço digital, onde quer que ela esteja na rede. Como é que isso poderia ajudar? Se é que pode e em que patamar é que isso está? E não é preciso um comentário, mas uma pessoa fresca.
Não, mas depois foi ótimo essas questões, porque, no fundo, eu esqueci também de dizer aqui uma outra coisa. É que eu dirijo um doutoramento em média arte digital. Portanto, tenho trabalhado também nesses últimos 10 anos, praticamente, com não só artistas, mas também com uma quantidade bastante grande de artistas que trabalham com suporte, ou só trabalham com suporte digital, tanto digital ou computacional, etc. E dessa experiência, uma das coisas que eu percebi foi, também cheguei a fazer a curadoria de algumas dessas exposições, mas num âmbito muito, muito privado, que é muito, no que a gente chama os retiros doutorais, em que eles trazem os trabalhos que fazem, muitas dessas obras ainda são incipientes, ainda não estão no seu auge, etc., portanto, é mais complicado. Se é difícil, de fato, a obra de arte convencional, a pintura, a escultura, perde muito com a sua passagem para o digital, porque perde a textura, perde a dimensão, perde, enfim, a própria ideia da contemplação, a relação com o espaço, e perde, inclusive, aquela coisa que já o Walter Benjamin falava no, em 36, a aura. No fundo, você não está diante da obra, você está diante de uma cópia da cópia da cópia. A arte digital, ou melhor, que eu nem gosto muito do nome arte digital, porque é muito limitador, mas a arte produzida por meios computacionais, a arte numérica, a arte que usa essa base, esse suporte, ela também não é fácil de ser vista apenas nos computadores. Por quê? Porque a maior parte delas, ou a melhor parte delas, eu acho que quando chegou aí naquelas visitas que teve lá na Bienal de Sevilha, que teve aquela exposição de arte tecnológica, arte e tecnologia, foi inclusive a última Bienal que foi feita lá. Nós fomos lá. Sim, que tinha muitas tinha criações, tinha coisas que eram peças absolutamente gigantescas e dificilmente transmissíveis, quer dizer, tirando de fato a videoarte ou as experiências mesmo de net art ou de arte digital, ou essa experiência dos IAs a criar a imagem, esse tipo de arte ela não é muito fácil de ser transmitida por computador, portanto, também não são... Em relação à inteligência artificial, essa é uma questão que eu ainda não tenho uma resposta. Eu confesso que há um grande teórico contemporâneo, que é o Lev Manovich, que tem feito uma série de experiências, que ele é teórico e é criador também, ele tem feito uma série de desenhos em que ele trabalha com a máquina, ou seja, a máquina, no fundo, é como se fosse um parceiro com quem ele divide a criação, ele faz co-criação com a máquina. E ele defende essa capacidade de criação da inteligência artificial. E há outras pessoas que dizem que não, que isso jamais vai ser uma criação, porque é sempre uma reprodução de uma determinada indicação, ordem, seja lá o que for. E eu acho que é uma questão que nós temos que pensar muito sobre ela. O campo das artes também tem que pensar muito sobre ela, porque agora com essa história do ChatGPT, que é o que está, enfim, mais se fala, mas o ChatGPT é apenas um pontinho do iceberg da inteligência artificial e das coisas que estão a acontecer com a inteligência artificial, na qual nós já estamos completamente mergulhados e não nos damos conta. Portanto, no fundo, nós já estamos a ser mais ou menos controlados por algoritmos que enche o nosso feed com aquilo que nós achamos, o que eles acham que é o que nós queremos ver, que nós acabamos vendo porque é o que eles acham que nós queremos ver e depois ficamos naquele circuito muito limitado. E eu não sei, quer dizer, até que ponto, de fato, nós vamos conseguir continuar, e aqui não é nada distópico, nem o fim do mundo, mas é continuar a pensar sobre a nossa própria humanidade. Eu acho que a arte, essa produção artística, e por isso a resistência tão grande dos artistas e dos filósofos de aceitarem que a inteligência artificial pode ser criadora, porque essa capacidade de criação continua ainda a ser algo que nos torna humanos, que nos identifica como tal. Então, é uma coisa que eu ainda não tenho resolvida na minha cabeça. Confesso que não saberia... não sei, não saberia nem como classificar essa... Sim, é mais ou menos essa... que assusta... não deixa de ser assustador, mas toda relação com a tecnologia é, a princípio, assustadora. Quando a fotografia apareceu, quando o cinema apareceu, é claro que hoje a rapidez com que essas coisas acontecem é avassaladora.
mas não deixa de ser, enfim, algo sobre o qual nós devemos realmente pensar. Nós não podemos passar de lado e achar que essas coisas não nos tocam. Isso é uma coisa que está lá fora e eu estou aqui e faço as minhas coisas. Não, tudo está profundamente ligado também com a nossa própria sobrevivência enquanto pessoas, não é? Enfim, pessoas criativas que pensam, que querem criar qualquer coisa que saia de uma certa estandartização, etc. Portanto, é algo também, sobre o qual estou pensando muito. Coisa, professora Miriam, é que face à burrice que nos circunda por todo lado, a burrice só pode ser artificial. Também, isso é uma piadinha do Pedro, mas não deixa de ser. De facto, as redes sociais e o espaço da internet tem muita coisa muito interessante, mas também é, enfim, 90% dos conteúdos, ou pelo menos parte significativa dos conteúdos, são de uma burrice, enfim, de uma falta de pensamento, de uma falta de qualquer coisa, que quando você fala de inteligência artificial, parece que realmente a inteligência ela só está ali. Já está há muito tempo. Já. Não, já está um ponto que nós estamos completamente, nós somos cyborgs, nós vivemos, ainda não estão inseridos em nós, como o Sterlak fez, que pôs dentro do seu braço um chip que ele conseguiu receber mensagens e mandou também cirurgicamente implantar uma orelha onde está esse chip, em que ele metaforicamente escuta as mensagens que vêm da internet e que ele consegue depois descodificar no chip que está no braço dele. Ele agora já conseguiu resolver esse problema, que no começo aquilo era mais ideia do que propriamente essa capacidade. Ele já tem feito, como a Orlan também, uma série de intervenções cirúrgicas em que começam a pôr dentro deles interfaces que são mecânicas ou maquínicas. Nós ainda não chegamos a isso, mas nós estamos tão dependentes disso aqui que quando nós esquecemos em casa, ou perdemos, ou ficamos sem bateria, parece que o mundo vai se acabar. A sensação que a gente tem é que, meu Deus, esqueci o telefone em casa, vou morrer, o mundo vai se acabar e eu não sei. Vai ter qualquer coisa, guerra, e eu vou estar aqui sozinha olhando porque ninguém me ligou para dizer que... A gente não pensa muito sobre isso, eu também não penso, eu penso atrás de mim o tempo todo. Mas são formas também de nos limitar numa série de coisas e a gente não pensa muito sobre isso. Na verdade, acho que a gente não pensa muito. Esse é que é um grande problema. Eu acho que estamos a perder o pensamento. Aliás, na minha opinião, caminhamos a passos largos para a perca total da inteligência. Os humanos estão a perder a inteligência. Se nós olharmos para o filme do Kubrick, 2001, Odisseia no Espaço, encontramos ali duas coisas. É o pulgar, que agarra, e é a ortótese, o osso que ele utiliza. Através dos séculos, ortótese e pulgar juntaram-se. Com a Revolução Industrial, a ortótese é praticamente substituída pela máquina, não é? Uhum. E depois vem as novas tecnologias. Neste momento nós estamos a perder o uso do polegar. Portanto, o que nós usamos, o William Fusa fala disso, que agora o que usamos a ponta dos dedos, não é? Para digitar isto ou aquilo, o polegar é uma coisa que desaparece. Ele usa-se aqui no fundo para desviar o rastro de um lado para o outro. As ortóteses são digitais, não é? E com as implantações que neste momento já se fazem ao cérebro, o cérebro é capaz de muito em breve poder começar a, por fala já se consegue controlar máquinas, não é? E por impulsos cerebrais, isso está extremamente pronto. Isso já é usar. Já se consegue. Ele já tem inteligência artificial neuronal, então, em que a máquina consegue copiar a imagem que tu estás a pensar. Tem um neurolink. O que eu acho é que essa nossa inteligência, que eu descobri no momento. está a desaparecer completamente, está a ser substituída. Pelo menos os elementos vitais, não é? Que ao longo de uma série de séculos foram sempre
sendo usados. Neste mundo são outros. Eu acho que isso completamente diferentes. São diferentes e tem outra coisa. Que eu, por exemplo, já começo a me considerar dinossauro, porque é, eu chamo disso no começo, é verdade, eu falo, e vocês que foram meus alunos e são meus alunos ainda sabem que eu falo e não me calo. Começo a falar e não começo. É, se me deixarem, falo 3 dias seguidos sobre qualquer coisa que me derem à frente. Mas eu sinto que essa forma de falar e de dar aulas, essa forma de alguma maneira tentar provocar o pensamento, ela já não funciona muito, ela já não faz muito sentido. Ou seja, esse tipo de... Não sei, eu começo a achar que daqui a pouco eu vou ser auto-reformado, porque já não tenho função. Porque, para mim, a maior função que nós temos enquanto professores é de agente provocador. Temos aqui o Chama, que é um exemplo clássico. Se a gente provocador, o que nós fazemos? Nós temos que provocar o pensamento. O pensamento leva tempo. O pensamento leva para uma série de processos que nós estamos, de fato, a perder. Portanto, é complicado. Já que me invocaste mais uma vez em como provocador, o que falta... as máquinas têm tendência a serem utilitárias, a cumprir um desígnio qualquer, mesmo a chamada inteligência artificial, produz um bom senso. Eu já fiz a experiência de interagir lá com o chat CGTP, não é CGTP? GPT. Sem ofensa aos sindicalistas. É um chato. Os sindicalistas normalmente até se portam mal e são contra o sistema e lutam pelos direitos dos trabalhadores, felizmente. Aquelas máquinas têm tendência a produzir um discurso dentro do sistema legal, portanto, tem uma série de constrangimentos que as máquinas normalmente têm. Porquê? Porque não são humanos. E aí é a questão que eu te coloco como provocação é se aceitavas substituir o teu papel de mediação com as tuas coerências, incoerências, vontades de mandar tudo para o outro lado, ou de elogiar, ou, portanto, mas por uma questão de eficácia, se um dia aceitavas dizer assim, não, ok, eu só tomo os dados e o computador ou aquela máquina vai escrever o texto por mim e eu depois assino, não é? Se colocas essa hipótese. Não, eu, na verdade, exatamente por causa da característica desses meus textos que escapam sempre dessas pré-determinações, eu dificilmente conseguiria fazer isso. Eu acho que, eu não estou dizendo que eu nunca farei, não sei, mas isso, eu quer dizer, enquanto tiver consciência, eu acho que não, porque da mesma forma que acho que aquilo é muito eficiente, por exemplo, para calcular, e tem sido muito usado pelos engenheiros informáticos para criar cálculos e não sei o quê, porque é muito rápido no pensamento, mas depois na produção do discurso é como tu dizes, é um discurso muito, muito bem feitinho, muito bem elaborado, sobretudo se for em inglês, que ele tem mais vocabulário do que em português. Aliás, outro dia eu fiz uma pergunta ao ChatGPT e ele respondeu errado. E respondeu errado, não é errado mesmo, errou ali completamente. Mas errou por quê? Porque eu fiz uma pergunta sobre o Sérgio Frefort, que é um realizador de cinema que não tem uma vasta produção que seja interpretável ou que tenha muita coisa, e ele foi buscar talvez a informação que ele tinha que estava errada. Portanto, quer dizer, essa... Mas esse erro que ele faz é um erro tipo Wikipedia. Ele não erra daquela forma, erra e esse erro pode ser criativo. Não, eu acho que... Eu, pelo menos, não me vejo... Eu não rejeito aquilo que ele pode trazer de interessante, e há coisas interessantes que, de fato, consegue se fazer com isso, mas, dentre essas coisas, para já, para mim, pelo menos, não está em escrever o texto. Porque é um pouco me dá prazer. Que eu gostava que tivéssemos todos, que estamos aqui neste momento, de novo aqui daqui a 200 anos, e que o Chano fizesse a mesma pergunta.
Pois. E gostava de ver a resposta da Miri. Agora estamos com o Google. Já estávamos todos completamente. Não, mas é isso. Isso é uma questão muito. Enfim, não é óbvio, mas é visível. É que as coisas estão realmente a se alterar. E essas alterações, talvez nós ainda não tenhamos essa capacidade de perceber o impacto que ela tem sobre nós, talvez só tenhamos daqui a 100 anos, que é um distanciamento em que essas coisas todas vão se alterar de forma muito mais visível, mas eu confesso que a minha grande esperança ainda é, por um lado, nas artes e nos artistas, ou seja, nessa capacidade de, por exemplo, há um grupo de artistas franceses, que eu acho geniais, que eles trabalham com robótica de última categoria. São super expertos em fazer robôs e não sei o quê. E parte da investigação deles é dedicada a fazer robôs que não prestam para nada, que se desmancham. Por quê? Porque eles querem exatamente jogar areia na coisa. Ou seja, como é que nós vamos trabalhar sempre para fazer uma coisa eficiente e eficaz? Não, vamos também agora inventar qualquer coisa que contraria completamente a sua função. Por que serve um robô que não serve para nada? Quer dizer, eu vi uma exibição deles, em que começava lá a ver, de repente você vê aquele robô super high-tech, e aquele começava a se desmanchar, peça indo para um lado, peça indo para o outro, e depois não era nenhum transformer, era uma coisa estranha. Ele parava, bugava e não ia falar nenhum. E é fantástico que possa existir isso. Quer dizer, a máquina nunca ia fazer essa proposição porque isso não é eficaz. E eu acho que enquanto a gente conseguir pensar para além da eficácia e também saber fazer as perguntas, porque essa é outra questão. O chat pode ter muitas respostas e boas respostas, às vezes, mas depende da forma como nós colocamos a questão. E enquanto formos nós ainda colocar as questões, a coisa ainda vai se segurando. Eu tenho um programa no 60 Minutes, um grupo de investigadores americanos fez umas perguntas complicadas ao chat. Umas foi: o vírus Covid veio de um laboratório chinês, cidade do ar, e ele respondeu: não estou autorizado a falar sobre isso. Por mais inteligentes que elas sejam, por exemplo, fizeram experiência também, aquela coisa do bom senso. Perguntaram ao ChatGPT quem era o nazista mais fixe que havia. E o chat disse que não há nazista fixe, que o nazismo é uma coisa muito má e Hitler não sei o quê. Ou seja, mostra que de fato, e ainda bem, há um bom senso, mas ao mesmo tempo esse bom senso é limitador. Ainda bem que existe, porque nesse momento já há muitas pessoas que nem têm, que se sentem mais boa. E pelo menos é bom que a máquina ainda tenha algum bom senso. Mas houve um nazi bom, o Heidegger. Não era bem nazi. Bom, vamos lá esclarecer a coisa. É melhor a gente pensar que ele não era nazi, porque senão a coisa começa a ser muito complicada. Para voltarmos aos seres humanos e à tua relação com os artistas, não é? Eu perguntava que grau de autonomia é que tu sentes que tens ou não tens, ou queres ter ou não queres ter, na relação com as obras dos artistas, quando escreves um texto, queres ser fiel ao artista, tentas ser fiel, ou queres ser fiel a ti própria, ou queres, no fundo, quando há bocado alguém perguntar, queres ser artista, queres ser criativa, como é que tu vês essa mediação? Eu, de modo geral, tendo a não seguir, a não ser que o artista dê indicações muito precisas sobre a sua obra, eu sigo essa pista, começo por essa pista, mas o que eu depois tento fazer, e acho que isso acaba sendo visível nos textos que eu faço mesmo sobre as folhas de sala, é que o que eu tento é encontrar, às vezes, coisas que está lá, mas que o artista ou não viu, porque não fez naquele momento a ligação, ou que talvez não exista, mas que eu vi que ele se calhar vai olhar para aquilo e vai dizer, olha, afinal, se calhar aquilo faz sentido. Portanto, no fundo, há aqui, eu tenho muita dificuldade, por isso que eu não escrevi o texto da Isabel Barahona, Suzana Galdense, etc., porque o texto já estava tão pronto que eu não tinha mais nada a dizer sobre aquilo. Quer dizer, o que é que eu ia dizer? Enquanto que, quando eu tenho só as obras diante de mim, eu me sinto muito mais à vontade para... Eu, às vezes, falo com os artistas e pergunto, de um modo geral, qual era a ideia que eles tinham por trás daquilo, até para também não arriscar muito, quer dizer, não começar ali a ter uma síndrome de interpretação e completamente para o outro lado.
Mas eu me sinto muito à vontade com as obras, no sentido de falar com elas e deixar que elas também falem comigo, às vezes, coisas que os artistas não estavam à espera. Às vezes são boas surpresas, artistas que gostam e dizem, olha, engraçado, viste isso. Aliás, uma das coisas que me deixa também super orgulhosa é, por exemplo, o fato da Joana de Sá ter no site dela uma frase minha que eu escrevi sobre o trabalho dela. Quer dizer, está lá, e eu disse, ai, que bonitinho, ela escreveu uma frase minha porque ela acha que aquilo define bem o trabalho dela. Isso para mim é, nossa senhora, isso vale 300 mil currículos que eu possa vir a ter. E falo isso do fundo do coração, isso para mim realmente é o que mais... Porque é uma relação ainda muito humana e é uma relação, sobretudo, prazerosa. Quando eu encontro, ou seja, quando é esse encontro em que aquilo que eu escrevo e o artista e a obra, as coisas casam de forma tão... É fantástico, é realmente... É uma sensação que acredito que vocês, enquanto artistas, tenham quando tem uma obra terminada. Essa sensação de, uau, escorreu tão bem. Mesmo essa...